cara, é um prazer recebê-los aqui na nossa casa, que também é a casa de cada um de vocês, das famílias que compõem o nosso colégio. Então vamos iniciando a nossa colação, convidando inicialmente para compor a mesa os membros do Colégio e Curso Aplicação Taquara, que tomaram parte da mesa coordenadora desta sessão solene. É com muita honra que convidamos a diretora pedagógica, professora Mônica Gonçalves. Convidamos o coordenador do Ensino Fundamental Anos Finais, professor Ronaldo Correia. Convidamos a nossa psicopedagoga, professora Ana Rose. Convidamos o professor paralímpico, professor Rodrigo Alberoni. Convidamos a professora homenageada, Eide Brandão. Agora, solenemente pedimos, é chegado um momento muito especial, momento que nós vamos receber os grandes responsáveis por esta reunião, por este momento. Afinal, depois de tanto tempo de luta, chegou o momento tão esperado. Gostaria de pedir aos convidados, pais e mestres, que ficassem de pé e recebêssemos, com uma salva de palmas, os novos concluintes do Ensino Fundamental Anos Finais. Iniciando pela turma 901, Ana Cecília Barreto. Rafael.
quando o respeito se manifesta na relação com o outro. Assim construiremos a nossa identidade, buscando uma educação total do ser humano. Aprender é uma necessidade vital de todo indivíduo. Somos provocados pelo mundo constantemente. Ele nos desafia, nos faz mergulhar no mistério da vida, ir em direção ao novo que dá medo, questiona e impulsiona. O aprendizado leva os homens à evolução, e evoluir depende primeiramente de cada um de nós, porque temos o potencial de sermos reflexivos sobre nós mesmos e sobre o mundo. Como dizia Leonardo da Vinci, aprender é a única coisa de que a mente nunca se cansa, nunca tem medo e nunca se arrepende. Por este motivo, estamos aqui hoje, para que em clima de festa, realizações e contentamentos, possamos brindar com nossos alunos e familiares este momento significativo, repleto de sonhos concretizados e almejados. Convidamos assim os formandos e todos os presentes a se levantarem para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Lembramos aos presentes que após a execução do hino, conforme o protocolo do Itamaraty, guarde-se o mais profundo silêncio como demonstração de respeito a um símbolo da nossa pátria. Forte, verás que o filho teu não foge à luz.
solene desta cerimônia, convidando a diretora pedagógica do Colégio Curso Aplicação Taquara, professora Mônica Gonçalves, que fará a abertura desta sessão. Prezados coordenadores, equipe docente aqui presente, nossa orientadora, prezadas famílias, o docente aqui muito bem representado também, queridos alunos, uma boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Esse momento que é muito especial, acredito que para todos nós, né? Nós temos a nossa parcela, mas a família, né, com certeza, tem uma parcela muito maior, né, na construção desse saber que chegou até o nono ano. Então, fecha-se um ciclo hoje, mas ainda tem muita coisa pela frente, né? E todas as pessoas que estão aqui fizeram parte da história, né, desses meninos até aqui. Eu fiz parte de um pequeno momento, né, mas ainda cheguei a tempo. Então, com muita alegria, invocando, vamos fazer assim, né, formalmente, invocando a proteção de Deus, que com certeza sem Deus, né, não chegaremos até aqui. Declaro aberta esta sessão pública e solene para conclusão de grau, entrega dos certificados para os formandos do curso de ensino fundamental anos finais de 2023. Hoje, o dia deles, eles é que estão brilhando. Então, a gente encurta um pouquinho o discurso, né? Sejam bem-vindos, uma boa noite para todos e que possamos aproveitar esse momento especial. Queremos aproveitar para a composição da mesa, convidar a nossa coordenadora do Ensino Fundamental Anos Iniciais, professora Lia Almeida. Citamos também a chegada da professora Rafaela, que já se encontra também aqui. Agora, para proceder à homenagem à direção e coordenação pedagógica do Colégio Curso Aplicação Taquara, convidamos a aluna Nicole Duarte Dias. Que a gente agora quer convidar a aluna Maria Eduarda Almeida, que fará homenagem aos pais. Vocês não saem do nosso lado quando precisamos de vocês e quando é necessário.
força por nos dar amor por serem vocês. Até mesmo as broncas foram necessárias para nos trazer até aqui, onde estamos hoje. Obrigada por existirem, obrigada por serem vocês, obrigada por estarem sempre com a gente. Amamos vocês. Agora queremos convidar a aluna Maria Vitória Ferreira, que fará homenagem aos professores. Primeiramente, boa noite. Bom, quem diria que este dia chegaria? Ainda mais num ano tão atípico. Mas estamos aqui. Acredito que tenha sido um ano desafiador para todos, tanto para os alunos quanto para os professores. Mas conseguimos, vencemos nossas dificuldades individuais e cá estamos, encerrando um ciclo com a presença de pessoas que estiveram conosco durante parte dessa jornada e, infelizmente, alguns não estão aqui. Entretanto, todos estão em nossos corações. Cada um de vocês tem um jeito, uma personalidade, uma forma de ensinar, mas todos demonstram amor pela profissão e mostram também que possuem dom para isso. Vocês vão muito além de que se está. Gostaríamos de agradecer por todo o empenho e dedicação, pois sabemos que não é uma profissão fácil. O nosso muito obrigada por terem escolhido esse caminho, porque graças a ele temos aqui hoje. Vocês deixaram um pouco de si em cada um de nós. O nosso muito obrigada por nunca desistirem de nós, pois sabemos que nem sempre fomos a melhor turma e já bagunçamos e irritamos demais. O nosso obrigada pelos conselhos, palavras de ânimo que nos fizeram continuar essa caminhada. O nosso obrigada até pelas broncas, porque sabemos que eram para o nosso bem. Se fôssemos dizer para todas as palavras que desejo, ficaríamos aqui por um bom tempo. Mas como sei que preciso encerrar, termino essa homenagem agradecendo por todos os anos conosco. Todo o apoio, carinho, ajuda e, acima de tudo, por acreditar em nós. Alguns professores contribuem para a nossa educação, mas especiais conseguem deixar uma marca para a vida inteira. Obrigada por marcar em nossas vidas. Amamos vocês. Aproveitando esse momento, queremos convidar para receber a homenagem como professor paraninfo do nono ano do Colégio Curso Aplicação Taquara, professor Rodrigo Alberoni. Boa noite a todos, amigos professores, coordenação, direção, ao nosso videogame Hudson, minha avó, ama suas fotos, eu tô de mim. Nossa, tá lindo, é o Hudson, faz milagres. Hudson, obrigado. Meus amores, primeiramente queria parabenizar os pais. Eu, como pai, também tenho duas meninas, sabe o esforço, cadê você? E a gente faz a natureza. E, primeiramente, falar para vocês apoiarem os filhos de vocês. Né? Toda vez que eu sou escolhido para ser paraninfo, eu fico muito orgulhoso. E eu não tive o apoio dos meus pais quando eu escolhi ser professor. A família foi contra. Não, esse professor está maluco no Brasil. Eu falei, eu quero. Por que eu queria ser professor? Porque eu tinha orgulho dos meus professores. Eu olhava e admirava. E eu sonhava um dia ser admirado também. Então. Aprenderam a história, senti isso, que eles aprenderam, se divertiram com a história, se interessaram pelos vídeos que eu trazia, as músicas, os trabalhos, e como professor isso me deixa realizado, porque esse era o meu sonho. Então, eu falo aos pais, apoiem os filhos de vocês, porque eles são fantásticos, sensacionais, todos eles. Tinha uma relação muito boa da minha educação, não é só chegar na sala de aula e falar, é escutar o aluno, é participar da vida deles, é brincar com eles, é fazer a história ser divertida. Eu gosto disso.
precisar me jogar no chão, me joguei no chão para simular a Primeira Guerra Mundial, me tratar com tristeza. Porque eu quero isso, que eles participem do sorriso deles. Porque para mim, educação é isso, felicidade, é amor, tem a parte séria também, eles sabiam disso. Eles falam assim, ah, te dou muito trabalho. Eu nunca reclamei deles, porque para mim era sempre felicidade, alegria estar nesse novo ano. Então eu vou guardar vocês no meu coração, pode ter certeza disso. Foi um prazer enorme dividir meu ano de 2023 com vocês. Bom, agradeço a todos. Boa noite. Vou pedir um aumento do Pix, porque o combinado era chorar, né? Queremos convidar agora a professora Edi Brandão, professora homenageada, para proferir o seu discurso. Eu prometi para mim mesma que eu não ia chorar e eu vou tentar fazer isso. Faço as palavras do Alberoni as minhas. Essa é uma turma muito especial. Oi. Eu estive com as duas turmas no início do ano. Infelizmente, no meio do ano, eu precisei me separar de uma das turmas. Mas, de qualquer forma, eu guardo eles no meu coração com muito carinho. Eles são muito interessados, e isso é uma verdade. Eles participam muito, eles gostam muito de participar. E foi um prazer enorme poder dividir esse tempo com vocês, porque eu amo inglês e ver isso em vocês foi muito legal também. Então, eu fiquei muito honrada de estar com vocês esse ano. Vou levar vocês pro meu coração também. Vocês são muito especiais, de verdade. Eu já dou aula há muitos anos, mas com vocês foi diferente por conta da parceria que vocês fizeram com a gente, que foi algo que o Alberoni também comentou. Vocês são parceiros, vocês participam, vocês estão ali. A gente tem que puxar uma orelha aqui, outra ali, normal, isso é super normal. Mas, de qualquer forma, foi um prazer enorme estar com vocês, falar inglês com vocês, cantar inglês com vocês, estudar com vocês o tempo inteiro. Foi muito bom. E eu fico muito honrada de ser homenageada por vocês hoje, de verdade, porque eu sei como foi o nosso ano, foi um ano muito legal, mas eu juro que eu fiquei surpresa. E eu desejo um sucesso enorme para vocês, na vida de vocês. Vocês são brilhantes. Vocês vão conseguir coisas muito grandes na vida de vocês. E eu gostaria muito de fazer parte desses outros momentos, mas eu vou ficar acompanhando vocês de longe, porque agora todo mundo já está me seguindo no Instagram também. Então eu vou seguir todo mundo de pertinho e ver como vocês vão florescer. Eu estou muito orgulhosa de vocês, de verdade. Vocês são incríveis. Amo vocês. Prosseguimento à cerimônia, convidamos a concluinte Cecília Simões para dirigir-se à tribuna para que, junto com seus colegas, procedam o juramento dos concluintes. Juro solenemente. Dignificar minha formação. Ser cidadão e honrado. Dar continuidade aos estudos. Fazer bom uso dos conhecimentos adquiridos. Dentro da ética e do respeito do Brasil. Conquistar uma profissão digna. Sendo no futuro um bom profissional. Para a glória do meu país. Agora sim, os aplausos do jurado. Nesse momento, passo a palavra ao coordenador pedagógico do Ensino Fundamental Anos Finais, professor Ronaldo Correia, para que proceda a colação de grau aos concluintes. Boa noite a todos. Muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês. É realmente uma noite muito importante para todos. Início de uma grande trajetória.
De acordo com a legislação em vigor, tendo em vista a competência regimental que me é dada e os resultados finais obtidos, confiro a todos os formandos do ensino fundamental anos finais do colégio e curso Aplicação Taquara a colação de grau para que possam usar de todos os direitos que a lei lhe confere. Agora procederemos com a entrega do certificado. Neste momento, convidamos o coordenador, professor Ronaldo, para proceder à entrega aos formandos desta noite. Começando com a turma 901, convidamos a aluna Ana Cecília Barreto. Thank you.
Lima de Almeida. Convidamos a aluna Maria Luísa Viegas Coelho da Costa. Convidamos a aluna Maria Vitória Ferreira, 15 dias. Aproveitando a entrega dos nossos certificados, queremos dar boas-vindas a todos vocês ao ensino médio em 2024 aqui no Colégio Curso Aplicação Taquara. Sejam muito bem-vindos a esta nova etapa da vida de vocês. Queremos agora, para proferir as palavras de encerramento deste ato solene, passar a palavra à diretora pedagógica do Colégio Curso Aplicação Taquara, professora Mônica Gonçalves. Mais uma vez agradecemos então a presença de todos que compareceram a essa cerimônia. Acredito que todos estão sendo muito felizes e contentes a começar de vocês, né? E chegar finalmente ao final do fundamental. Mas, como eu falei, a gente ainda tem uma jornada aí do ensino médio. Esperamos acompanhá-los aqui conosco. E desejamos, mais uma vez, aos nossos queridos concluintes do ensino fundamental nos finais, os melhores votos de uma jornada plena de sucessos. E as famílias, os cumprimentos de toda a equipe e corpo docente, a todos os nossos sinceros agradecimentos, né, por acreditarem na nossa proposta. E declaro nesse instante encerrada esta sessão solene de entrega de certificados dos alunos do ensino fundamental anos finais do Colégio Curso Aplicação Taquara. A todos uma boa noite e o nosso encontro.